Angela Merkel, a chanceler alemã, e aí o alemão traz a faixa escrita em português, tetracampeão. Olha, 24 anos depois da última conquista, a Alemanha campeã em 54, em 74, em 90 e agora em 2014. Choram os argentinos. Era aquele fantasiado do Papa Francisco, ele que estava chorando. O Maracanã recebe e nossa enquete, a presença do torcedor, a grande maioria torcendo realmente para a Alemanha, pela velha rivalidade de brasileiros com argentinos. A conquista da Alemanha, a grande festa. Aí o Lothar Matthäus ali no telefone. Ele foi o último a erguer o troféu. Agora a Alemanha terá Philipp Lahm para erguer o troféu. Aí o homem do gol. Vamos a Berlim. Vamos ver a festa em Berlim. Olha só. Centenas de milhares de pessoas no portão de Brandemburgo. E o Joaquim Lahm vai ali. E olha, gente, eu queria a participação do Ronaldo Casagrande, do Caio, do Júnior, porque é a coroação de um trabalho que começou em 2000. Demorou 14 anos para se chegar no título mundial. Mas um trabalho sério que leva a Alemanha ao título mundial. É, teve a humildade de voltar ao zero, de fechar. Essas imagens de Berlim mostram a alegria do povo alemão em cima de uma conquista de Copa do Mundo no Brasil, depois de tanto trabalho, mesmo em processo de renovação, eles sempre chegaram em semifinais. E isso aí coroa todo um trabalho que o futebol alemão fez, que eu acho que nós podemos imitar, não, copiar esse tipo de projeto. Você não acha, não? Tá de parabéns, a Alemanha fez um planejamento perfeito, deu uma continuidade a essa equipe, jovem, em algum tempo já jogando junto, e hoje já sai merecedora desse título. Os deuses do futebol ajudaram, porque realmente a Alemanha foi a melhor seleção da Copa do Mundo desde a primeira partida. E olha, e é importante que se diga que a Alemanha foi campeã em 90, mas de 2002 para cá. Ela foi a final em 2002. Ela foi terceira colocada em 2006. Ela foi terceira colocada em 2010. E agora é campeã em 2014. Não é que se deva copiar, mas que sirva como inspiração, Júnior. Não tem dúvida nenhuma. Sabe o que eu achei, Galvão, melhor de tudo isso, planejamento? É que você não precisa de um fora de série para você ser campeão. Você basta ter excelentes jogadores, né, comprometidos, né, com tudo aquilo que foi planejado, com o sistema tático. O Joaquim Lowe realmente tem uma parcela muito grande, porque ele foi ajustando a equipe, às vezes por acaso, que foi, como eu já disse, o machucado do Mustafi, né, que jogando com quatro zagueiros, a ida do Philipp Lahm para a lateral direita deu uma arrumada no meio campo. Quer dizer, uma série de situações que durante a competição ele foi conseguindo. Principalmente porque, lembrando, essa equipe tem 6 jogadores que foram campeões sub há um tempo atrás. E essa experiência que eles acumularam durante todo esse tempo fizeram com que a Alemanha chegasse aqui como uma das favoritas, como todo mundo dizia. E ela comprovou isso dentro da própria competição. Realmente, é como disse o Casa, não é imitar nada. Mas eu acho que tem muita coisa que a gente dá para copiar. E principalmente, com a nossa qualidade técnica, acho que a gente poderia, na verdade, até superar. E a gente vem falando isso desde ontem, né, Caio? Vem falando há muitos dias, há muito tempo. É um trabalho muito sério. É um trabalho, inclusive, quando se liberou para que aqueles que não fossem filhos de alemães pudessem ter a nacionalidade alemã para poder jogar na seleção da Alemanha. Casos aí de vários jogadores que vêm de várias partes, as famílias de imigrantes
vindo de várias partes do mundo. Isso mudou muito com o futebol alemão, Caio. E se a gente achar que, se a gente não souber aprender com quem faz direito, se nós acharmos que foram só aqueles 6 minutos no jogo contra a Alemanha, a gente não vai progredir, a gente não vai melhorar. Aí está um exemplo de como se planejar, de como se preparar dentro e fora de campo. Aqui está um exemplo que o futebol às vezes se decide com um grupo, de que às vezes a solução vem do banco. Como o Júnior falou, talvez não tenha um super craque, mas tem uma média muito acima de jogadores. A começar pelo seu goleiro. O Neuer deu uma aula nessa Copa do Mundo de entendimento de futebol, de como um goleiro não pode se limitar só a jogar debaixo das três traves. Tem que ter ousado para sair do gol e saber jogar com os pés. Tá de parabéns, Alemanha. Venceu o melhor time. E aí você vê as lágrimas. Quem disse que o alemão é gelado? Você vê ali as lágrimas do Silva, do menino Mario Götze, o Klose, o maior artilheiro de Copas do Mundo. É a festa que aí está, a festa dos alemães, mais do que merecido. E vejam só, dois heróis da campanha alemã. Galvão. Um que veio aos 36 anos para se transformar no maior artilheiro de todas as Copas do Mundo. E o outro que saiu do banco de reservas para decidir a Copa do Mundo. Diga lá. Não, é porque ontem, né, nós vimos através do canal Cabo Sport TV uma entrevista do Franz Beckenbauer, que talvez seja, de todos os alemães, aquele que tenha, né, o maior conteúdo para falar de todo esse trabalho. Né? Porque ele foi jogador, campeão, treinador, campeão. Ele foi dirigente e foi um presidente do comitê organizador da Copa de 2006 na Alemanha. E ele fala de todo esse processo, né, que passou essa seleção para chegar até esse nível. E aí nós temos... Aí nós temos o abraço carinhoso do Joaquim Löw ali com o Mário, ali com o Sabella. Aí você está vendo Zabaleta. A Argentina vive uma grande decepção, claro. Chegar a uma final de Copa do Mundo e não ganhá-la é sempre uma dificuldade, né? Para poder digerir isso. A festa é toda alemã. E o argentino passional, como é, tendo a vida como a letra de um tango, eles ficam sentindo. Os alemães fazem ali a festa. Aí você vê o herói, o homem do gol. E lá de cima, o Cristo de braços abertos. Coisa bonita ali. O Schweinsteiger com o filho. Você está vendo o Löw ali abraçando os argentinos. Aí vem o Löw. Ele está vivendo o momento dele também, né? Ele foi terceiro colocado como assistente do Klinsmann, foi terceiro colocado como técnico e agora é campeão. Mertesacker teve a humildade de entrar no último instante e os olhos cheios de lágrimas do jogador alemão. Aí o Kramer, que saiu, entrou no lugar do Khedira, tomou a pancada na cabeça e que saiu logo depois. E aí o lance do gol. Grande jogada do Schürrle, mas espetacular. Ou seja, tem que ter talento para fazer um gol desse. Frieza no momento de decisão. Aí a festa dos alemães. Vamos ouvir. Vamos ver o Neuer. Vamos lá. É impressionante como todas as pessoas torceram, como todo mundo apoiou você, sim. E é por isso que nos tornamos campeões, porque todas as pessoas, inclusive aqueles que não jogaram, todas as pessoas contribuíram para o time. Estivemos como uma unidade, porque todos queriam alcançar esse objetivo. E por isso conseguimos chegar aqui, é inacreditável. Foi isso que aconteceu aqui? Sim, aqui também, mas também nas preparações. Tivemos, é claro, alguns problemas. Por exemplo, tivemos alguns machucados, como o Reus, que não veio. E quando você pensa neles, o que diz? Sim, eles também são campeões, a Alemanha inteira é campeã. Foi incrível. Foi uma batalha difícil. E você
simplesmente se arriscou bastante nesse campeonato. Sim, eu tentei trabalhar e estar a serviço do meu time, esse é o meu jeito de jogar, mas não sou eu que sou importante, e sim o time. Todo o time trabalhou muito bem, o time por trás do time também foi muito importante. O senhor jogou muito bem. Depois de 5 semanas, como é que vocês vão... Quantas semanas vocês vão comemorar? Bom, agora eu não sei. Em algum momento vamos parar de comemorar e vamos nos levantar. Parabéns, vocês são campeões. E é bom lembrar que a Alemanha já teve um goleiro considerado o melhor jogador da Copa do Mundo em 2002, se bem que o Ronaldo meteu 2 gols nele. E temos ainda para a eleição, ela é feita antes da final, né? Mas não foi anunciada, antes era anunciada de véspera, né? Agora eles pelo menos seguram para um para cá. É. E olha a imagem, olha só a imagem do Schweinsteiger e o Podolski. E o Schweinsteiger com os pontos, né? O Schweinsteiger disse, não, o Schweinsteiger falou, tô fora. O Podolski, quando da contusão do Neymar, foi o que fez postagem em português, nas redes sociais, agradeceu o carinho dos baianos. E você, Messi? E resta uma dúvida que terá que ser esclarecida na sequência. Veja lá o carinho do Bastian Schweinsteiger com o Lionel Messi. Mas fica uma dúvida. O Messi não jogou porque não conseguiu jogar? Ou será que ele realmente sentiu a coxa e aí praticamente se ausentou do jogo? A verdade é que ele precisava pessoalmente dessa Copa. Foi nesse chute aí, ó. Ele chuta, não pega tão bem na bola, por todos os ângulos para você ver. Podia ter decidido aí a Copa do Mundo para a seleção. Olha lá, ele começa, ó. Tá vendo o rosto, a mão esquerda. Outra vez volta na coxa, parte posterior da coxa. Essa foi a imagem que eu vi e que dizia e chamava atenção. E fica esta questão. E vamos ouvir o capitão da Alemanha, Philipp Lahm. O time todo se comprometeu. E é importante que nós tivemos realmente um grande time, nós demos o nosso melhor, tivemos algumas questões, mas não nos deixamos confundir com isso. Eu acho que no final é incrível ser campeão do mundo. E o que o senhor acha que isso traz para a sua carreira? Eu acho que isso é fantástico, essa é foi em 90 e foi fantástico. É claro que dessa vez está sendo mais fantástico e está sendo incrível viver isso hoje. Vai ser fantástico levantar a taça, é a primeira seleção europeia que vai levantar a taça no solo sul-americano. Quando é que você viu que talvez fosse ser difícil esse jogo? Bom, não podemos considerar que na semifinal ou na final nós vamos liderar o tempo todo. Exercitamos a paciência, ficamos calmos, sabíamos que podíamos alcançar mais e foi isso que conseguimos fazer, principalmente na nossa defesa. Então, parabéns, estão escrevendo história, parabéns, muito obrigado. E realmente escreveram história, porque aí a camisa deles, obrigado Brasil pela Copa maravilhosa. E as esposas dos jogadores, as famílias dos jogadores, todas no estádio, todas agora em campo. É uma forma diferente mesmo de ver o futebol e o comprometimento com o futebol. Há um momento de contato com a família, há um momento do lazer e muito trabalho. Um trabalho muito duro para chegar a um momento desse e uma conquista dessa. Ali você vê lá que os jogadores vão vindo procurar os familiares. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. E olha a reação em Berlim. É o tipo da imagem que não precisa de narração. Fica no grito da galera, é universal. E aí, o choro do Rojo, a decepção do Sabella,
ali no Savaleta. Deve ser muito difícil